material recuperado e também pensar um lugar para ele, onde ele pudesse estar a serviço de pesquisa, de tanto graduação, pós-graduação, artistas que quisessem conhecer e, enfim, conhecer, documentar esse universo que, na verdade, é um universo híbrido, né? O livro de artista, ele fica, vamos dizer, entre uma biblioteca e exposição de artes visuais. Envolve muita coisa, que a gente acha que é uma coisa simples, né? Livros na biblioteca, mas esses livros têm um diferencial, né? Desse hibridismo, então eles não são livros sequenciais, eles têm uma narrativa visual, às vezes mais importante do que a narrativa textual, muitas vezes nem tem texto, né? Eles têm formatos diferentes, dobras, as encadernações diferentes. Então eles têm uma série de características de que eles não podem ser tratados, justamente isso de ser colocada a etiqueta na lombada, a ficha de catalogação dentro do livro, o alarme, e eles não podem também ser emprestados. Então a Biblioteca de Coleções Especiais, ela se tornou um abrigo importante para esses livros, justamente porque eles também têm esse tratamento diferenciado com os livros, né? Eles não são emprestados, eles são para pesquisa. Ele estava numa sala pequena da gravura e estava sem condições. Então eu percebi que muitos trabalhos pequenos começaram a se perder. E aí acho que entrou a Fabiana também junto, porque a Fabiana está fazendo a pesquisa de mestrado sobre esse assunto. E isso foi uma ajuda fundamental, porque a gente começou a separar material, fazer os contatos com a Maria Helena no Bora. Então é uma parceria, um acervo que hoje contém 154 obras. Tem catálogos que mostram a trajetória, mostram fotos do trabalho, né? A gente tem produção de alunos da graduação, alunos da pós, feiras de livros, né? Quando a gente visita a feira, sempre acaba trazendo algum material e algumas doações. E tem um material que era produzido já na gravura. Trabalhos com gravura, com tipografia, fotografia, offset. Isso sem falar que existem também pesquisas de ordem, de arte e tecnologia, né? Livros com projeções, né? Livros que começam a formar esculturas, são objetos. Então, aonde inserir isso? E como cuidar também desse material. A gente tem uma tarefa justamente pela frente, que é catalogar esse material. Então tem um diferencial entre livro de artista, livro objeto, livro ilustrado, ilustração de livro, livro catálogo, arquivos, livros arquivos, livros que são produzidos mais escultoricamente, livros que começam a construir instalações e aí você fotografa, tem uma documentação fotográfica, álbuns de artistas, diários de artistas, então tem uma natureza diversificada. Que é de extrema importância, né? Eu acho que nem a professora Luísa colocou, é um marco, né, onde vem somar aquilo que já existe e abrir. Eu acho que esse tipo de publicação vem abrir um conceitual que se tinha anteriormente daquele livro tradicional e, né, que você tem todos os elementos numa ordem correta, etc. Então eu acho que ele é um marco no sentido de trazer um outro conceito, trazer uma outra dinâmica de que o conhecimento ele pode estar inserido de várias formas. A exposição Livros de Artista fica aqui no hall da Biblioteca Central César Lattes até o dia 15 de março. A curadoria é da professora Luiz Vaz, da Artes Visuais da Unicamp e também da mestranda Fabiana Graçano.